Quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Vai, quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Sabe aquela amiga que você confia, aquela que sempre falou mal de mim pra você? Todo dia ela visita o meu Insta, pessoa dona na minha vida e eu não sei pra quê. Sabe sua inimiga, aquela que você falou que um dia falou bem de mim pra você? Tá na porta da minha casa louca pra você visitar minha moradia, eu não sei pra quê. Eu tô me importando, se tem várias ligado. Essa crise afetou o Brasil, não afetou os contatos do pai. Tô diferenciando, diversificando. De quebradinha fê mata mil, porque quem se explana não faz. Quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Vai, quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Sabe aquela amiga que você confia, aquela que sempre falou mal de mim pra você? Todo dia ela visita o meu Insta, pessoa dona na minha vida e eu não sei pra quê. Sabe sua inimiga, aquela que você falou que um dia falou bem de mim pra você? Tá na porta da minha casa louca pra fazer visita minha moradia, eu não sei pra quê. Eu tô me importando, se tem várias ligado. Essa crise afetou o Brasil, não afetou os contatos do pai. Tô diferenciando, diversificando. De quebradinha fê mata mil, porque quem se explana não faz. Quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai. Quando ela briga, ela arruma uma forma pra me atacar. Posta snap bebendo e fumando pra me provocar, mas não vai. Se você pensa que dessa maneira tu chama atenção ou me atrai, tá enganado, eu vou te dar um papo e tu vê se contrai.